Pessoal, esse é o Tê Vegano e hoje nós vamos fazer uma receita bem exótica. É o molho satay, um molho à base de creme de amendoim, muito utilizado na culinária tailandesa e vietnamita. É, com a diferença que lá eles comem esse molho acompanhado de animaizinhos mortos. E como nosso canal é vegano, a gente vai sugerir com macarrão, com uma sopa, com legumes cozidos, ou com uma môndega de abobrinha, por exemplo, que eu faço, que é show. Nossa, essa môndega, a gente vai ensinar, né? Essa môndega é uma delícia, mas já é assunto para outro episódio. Isso. Vamos lá aos ingredientes? Vamos lá. A gente vai usar primeiro o óleo, aí a gente vai dar uma fritadinha aqui no alho, junto com a cebolinha. A hora que o alho der aquela douradinha, já é a hora do próximo ingrediente, que vai ser o pimentão. E o gengibre. Bate aquele cheirinho gostoso do gengibre aqui e a gente já vai pro próximo ingrediente, que vai ser o molho shoyu. Vai chuar. E aí a gente vai usar aqui o vinagre, a água. A gente já mistura aqui a água com o molho shoyu e vai entrar o açúcar mascavo. Vai tirar um pouco a acidez, né? Deixa misturar um pouquinho aqui até começar a esquentar um pouco a água. E aí a gente vai partir para o último ingrediente, o creme de amendoim. Vamos usar aqui a xícara do creme de amendoim, que vai dar toda a consistência aqui. Essa receita que veio lá do Vietnã, da Tailândia e adjacências. Bom, você vai mexendo no creme de amendoim até ela virar uma pasta, né? Pouco tempo, o amendoim já vai derretendo e já vai dar a consistência ideal. Nosso creme satay já está quase pronto, o melhor creme de amendoim tailandês, javanês, japonês, holandês também. Então, pessoal, aqui está pronto o nosso molho satay. A consistência que ele fica é essa, tá? Você pode colocar um pouco mais de água, um pouco menos, depende do seu paladar, né? Quando você vai usar com sopa, você pode usar mais água. Mas como aqui a gente vai usar com macarrão, vai ficar uma consistência um pouco mais pastosa, né? E aí você pode também adicionar legumes, ou então até aquele... como é que chama, né? Nuggets. Ou almôndegas. De vegetais, é claro. Ou de soja, se você preferir. E aí ele tá pronto. Prontinho para saborear. Então, pessoal, aqui está o nosso prato já finalizado, decorado com amendoinzinho, o nosso molho satay. Então, tem uma curiosidade sobre ele. Além da Tailândia e Vietnã, ele também é muito consumido na Holanda. Tem umas diferencinhas pequenas aí na hora de fazer a receita, mas ele ficou muito popular lá, que ele praticamente é um prato holandês. Agora, por que ele ficou famoso na Holanda, não faço nenhuma ideia. Será que a Holanda fica pertinho ali do Vietnã? Será? Bom, eu não sei, eu só sei que ele é muito gostoso e, como dizem os holandeses, lekker. Bom, chegou a melhor hora, vamos provar? Vamos lá. Arrasou, mano. Muito bom. Muito bom, um sabor exótico, bem marcante, você sente o retrogosto do gengibre. Lembrando que o gengibre, ele é excelente para acelerar o metabolismo, tá? Então, além de ter o amendoim, que a gente já falou nos episódios anteriores, que é muito bom para a saúde, tem o gengibre que para a mulherada que está sempre pensando em manter a forma, é excelente. Então, pode comer sem preocupação. Se vocês gostaram, curtam, compartilhem com os amigos e... Até o próximo Tê Vegano!